A galera se surpreende. Poxa, como que em 2020, um ano de queda para as ações, alta queda, teve gente tendo rentabilidade ainda? Como que as ações estão no mesmo lugar? No mesmo lugar desde que começaram em 2020 até hoje, e eles conseguem ter 10, 15, 20%, até mais alguns, mas aí extrapola, vai para ganhos mais extraordinários, conseguem ter tanta rentabilidade assim. Para tu investir em investimentos negativamente correlacionados, fazer o rebalanceamento. O que que significa o rebalanceamento? Olha só, pode ver que aqui eu fiz o quê? Como que eu chego a essa rentabilidade aqui, ó? Eu pego, aqui tem um certo peso, tá? Tanto dinheiro investido em ações, tanto dinheiro investido em dólar, tanto investido em ouro, tanto por cento da minha carteira. E aí, isso durante um ano essa carteira rendeu, nesse caso aqui, 70%. Aí no fim do ano, o que que foi feito? Foi feito o rebalanceamento. Eu defini que investiria 50% em ações, 25% em dólar, 25% em ouro, da minha parte de renda variável. Então, poxa, até o fim do ano, ó, as ações subiram 97%, o dólar caiu, o ouro ficou mais ou menos 0 a 0. Então, eu vou vender várias ações no fim do ano, vou comprar um pouco de dólar e o ouro praticamente não vou fazer nada. E eu vou voltar à minha configuração inicial lá em 2004, tá? E aí, 2004, acontece a flutuação normal dos preços dos investimentos. Ó, as ações subiram 17, o dólar caiu 8, o ouro caiu 3. Eu tive um ganho de 12% naquele ano. E aí, no fim do ano, o que que eu vou fazer? Vou rebalancear, vou voltar à minha configuração inicial. Se as ações subiram, hoje elas não têm o peso mais de 50%, é um pouco maior. É um pouco maior. Então, vou ter que vender um pouco de ações, vou ter que comprar um pouco de dólar, vou ter que comprar um pouco de ouro. E fazendo isso todo ano, quando eu combino investimentos estrategicamente, o que acontece? Eu consigo estar sempre em alta, tá? É basicamente esse é o conceito. Essa é a base do investidor sempre em alta. Então, se tu quer ter esse tipo de resultado, tu precisa pegar, te aprofundar mais, entender esses investimentos do contra, e aí depois tu tem que te expor aos investimentos. Esses investimentos do contra são investimento em dólar, é o investimento em ouro, são investimentos que se valorizam nos momentos das crises, justamente quando as ações se desvalorizam, né? O dólar ele se valoriza em qualquer tipo de crise, o ouro se valoriza em crises internacionais, em momentos de pânico internacional, de crise, guerra comercial, crise geopolítica, guerra armada, todo tipo de contexto internacional. E aí tu consegue, entendendo mais sobre isso, te aprofundando, montar uma carteira de investimento semelhante a essas três que eu te apresentei aqui. De forma que, tu decidindo isso por causa do teu aprofundamento, não estou te recomendando absolutamente nada aqui, tu simplesmente dispõe e espera o resultado vir. Sem tu precisar ficar pensando, ah, será que as ações vão subir agora? Qual ação que vai subir? Qual ação? Não, eu te mostrei aqui o índice Bovespa. O índice Bovespa, ele calcula a rentabilidade média das ações. Dentro do índice Bovespa, oito empresas faliram nos últimos anos. Se tu souber selecionar ações, a tua rentabilidade vai mais para o alto ainda, entende? Então, tu te aprofundando mais, tu consegue te expor e ter resultado. E lembra que o teu resultado, a tua rentabilidade, ela não vem da tua capacidade de prever o futuro. Vem da tua prudência em fazer o que tem que ser feito. Simplesmente isso.